Opa! E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui para fazer mais uma videoaula para vocês, certo? Dessa vez aqui, eu vim fazer um tutorial no Sony Vegas Pro 15. Sabe aquele efeito censura? Então, eu vim ensinar para vocês como fazer ele no Vegas Pro 15. Então, fique até o final desse vídeo e aprenda conosco. Desde já eu peço para vocês deixem seu like no nosso vídeo, certo? Para que o nosso canal venha crescer e o YouTube entregar mais vídeos a vocês. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, ative o sininho para sempre que sair vídeo novo você ser notificado. Se tem alguma dúvida, comenta nos comentários abaixo, certo? Vamos lá. Primeiro você vem aqui, importa o vídeo para sua timeline, depois você vem aqui em Defaults, certo? Em Plugins, pega esse default aqui, ó, e joga dentro do seu vídeo. Viu que ele deformou todo? Você fecha, vou diminuir aqui para abrir. Você vem aqui em Pan Crop, abre. Aqui você habilita máscaras. Que máscara você aplica Yes, senão o efeito não vai funcionar, certo? Depois você vem aqui em Retangular, que para mim é mais fácil. E você cria aqui, ó. Aqui, deixa eu ver se ele vai sair. Vou jogar mais pra cá. Deixar uma fixada aqui. Opa, vem pra cá. Prontinho. E aqui, pessoal, vocês têm que entender o seguinte: se você tem que fazer sempre a pontuaçãozinha, ó, porque às vezes ela acaba saindo fora, ó. Vendo? E agora ele censurou. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa seu like. Se tem alguma dúvida, comenta abaixo que eu vou estar respondendo todos os comentários, tá bom? Se você é novo por aqui, seja bem-vindo, faça parte da nossa família, se inscreva no canal, ative o sininho para sempre que sair vídeo novo você ser notificado, certo? E é isso aí, até o próximo vídeo.